Olá pessoal, eu sou a Isa, eu sou a Liz e hoje temos uma receitinha que a maioria das pessoas amam. É uma receita bem tradicional, quem não gosta? Foca aqui! Olha que lindeza! Perfeito! É um tradicional bolo de cenoura com calda de chocolate. Mas como sempre, com o nosso toque especial. Vamos lá para a receita? Vamos lá! Para esta receita, a gente vai precisar de 2 xícaras de farinha. Minha xícara mede 240 ml. 1 xícara de óleo. 1 xícara e meia de açúcar. 4 ovos e 3 cenouras média. 1 colher de sopa de fermento em pó e 1 pitadinha de sal. Vou picar a cenoura. O óleo, o açúcar, 4 ovos e a pitadinha de sal. Agora é só bater. Essa parte é bem simples. Depois de já ter batido os líquidos, eu vou colocar a farinha aqui aos poucos e vou despejando o líquido e mexendo. Se você quiser, pode fazer na batedeira, mas na mão dá no mesmo também. Só que vai colocando aos poucos para não empelotar. A textura da massa é essa aqui. Para finalizar, vamos colocar o fermento, 1 colher de sopa de fermento. Aqui untamos a forma com margarina e farinha de trigo. Aqui vamos usar a forma ballerine. Mas pode ser feito em qualquer uma das formas. Pode ser ela redondinha, pode ser aquela com furo no meio. Não tem problema. E o forno já está pré-aquecido a 200 graus. Vamos colocar a massa do bolo aqui e deixar por meia hora no forno, mais ou menos. Para nossa calda de chocolate, vamos precisar de leite condensado, creme de leite e cacau em pó. Esse cacau aqui é 100%, mas se vocês gostarem dele um pouquinho mais doce, é só diminuir a porcentagem do cacau. Com o fogo desligado, eu vou colocar 1 caixinha de creme de leite. Essa calda é maravilhosa, ela é bem suave, não é aquelas caldas enjoativas, vocês vão adorar. E 1/2 caixinha de leite condensado. Vou misturar tudo aqui sem ligar o fogo. Aqui eu vou colocar umas 3 colheres de cacau em pó, 100%. Aqui eu vou incorporar o cacau primeiro batendo com o fouet, depois para ligar o fogo. Eu vou colocar mais uma. Ao todo eu coloquei 4 colheres de sopa rasa de cacau em pó 100%. Agora que eu já misturei, eu vou ligar o fogo e deixar ele dar uma engrossada. Fogo baixo. Já está bom e o ponto é esse. Que quando esfriar, ela vai dar mais uma endurecidinha.
Olha que calda mais bonita. Olha como que ficou bonito. Tá bem fofinho. E o bom da forma baleirinha, porque agora você pode pôr a calda aqui em cima, fica perfeito. Olha essa calda. Aqui, para dar um saborzinho mais especial e ficar um pouquinho mais amargo, a gente vai polvilhar o cacau em pó por cima, mas é opcional. Mas aqui também, se vocês preferirem, pode ser o granulado, pode ser raspinha de chocolate, fica a critério. A hora tão esperada, cortar o bolo. E experimentar. Estamos até com água na boca. Eu imagino vocês que estão aí do outro lado. Gente, você vê tanto que esse bolo tá fofinho e gostoso. Vou chegar aqui perto com a câmera para vocês verem tanto que ele tá fofinho. Vou partir aqui para vocês verem. Olha isso, tá desmanchando, de tão fofinho, que é difícil o bolo de cenoura ficar fofo, mas essa receita é perfeita. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, curte, comenta, compartilha e se tiver alguma dúvida pode deixar aí nos comentários. Então tchau e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.